Seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou estar enfrentando aí o Sia usando a primeira visão do jogo, cara. Então, eu já tô pra gravar esse vídeo aqui há bastante tempo, porém eu acabei esquecendo que... Bom, não é tão estranho assim, né? Eu acabei esquecendo um vídeo. Mas, bom, hoje vai ser isso, né, cara? Se você tiver alguma sugestão aí, deixa nos comentários, tá ligado? Que eu vou tentar fazer também. E se gostar, deixa aquele likezão aí, se inscreve. Vambora! E é isso, hein, cara? Já tamo aqui já no jogo e, velho, deixa eu falar aqui pra vocês, mano, que eu não tenho a mínima ideia se vai ser fácil ou difícil enfrentar o Sia na primeira pessoa, mano. E também falar aqui pra vocês que, cara, o último vídeo aí que eu postei, né, mano, na raid aí da Dark Awakening, cara, desculpa, tá? Porque eu acho que o áudio ficou um pouco baixo, mano, porque, cara, eu tava gravando já era 5 horas da manhã. Não, 5 horas também não, né? Eu já exagerei. Mas eu tava gravando, acho que era umas 3 horas, mano. 3, 2 e meia mais ou menos, tá ligado? Então não tava dando pra eu falar assim desse jeito aqui, né? Falar normal, mano. Eu tava meio que gravando escondido, velho. Mas enfim, né, cara? Vambora logo aqui ao foco do vídeo, né? Que é a enfrentar o Sia na primeira pessoa. E, cara, de falar aqui pra vocês que eu decidi usar o quê, cara? Eu decidi que eu vou usar aqui a Light, tá, mano? Porque, bom, como eu acho aqui que eu vou morrer, cara, a Light é boa porque eu vou conseguir voltar muito rápido, tá ligado? Pro Sia. E a Sword... Ah, Sword... Sei lá, eu acho que eu vou usar isso. Não, não sei qual Sword eu vou usar não, tá? Mas, enfim, na hora lá eu decido, beleza? E, cara, o estilo de luta, mano, eu acho que eu vou usar mesmo esse daqui, tá, mano? Então, cara, vai ser basicamente assim, desse jeito, né? Que eu vou enfrentar aí o Sia na primeira visão, ó. Pegar aqui, ó. Dar aqueles... Ó, aqui, viu? Já desacostumei já. Já não tô acostumado. Eu uso mais kill e já dou zoom aqui, mano, pra longe. Então, ó, vai ser mais ou menos aqui assim, ó. Toma aqui, ó. Dá-lhe aqui, ó. Toma. Toma, vai ser mais ou menos assim, cara. Nossa, essa skill aqui vai ficar na minha frente, hein, cara. Deixa eu ver aqui. Nossa, que isso, mano. Cara, só espero que eu não morra igual um pão, mano. Mas, enfim, eu acho que vai ser isso daqui, né, cara. A Sword lá na hora eu vou ver e... Assim, quando eu achar o Sia, eu volto aí, beleza? Pro vídeo não ficar muito grande. E é isso, hein, cara. Já estamos já chegando aqui e, bom, era uma Hydra, mano. E, ó, olha isso daqui. Tier 3, cara. Que vem? Que vem? Nossa. Caraca, ganhar... Eita, eita, tá querendo me matar? Vou correr agora aqui, seu otário. Agora eu quero ver tu me pegar aí, ó. Vamos ver agora aqui qual vai ser esse baú aqui, mano. Eu vim aqui, a Hydra já tava já um pouquinho miada, tá? Então, nossa, tier 3, já peguei logo, mano. Será que vai vir um item bom? Vai. Tem que vir, tem que vir, tem que vir. Ah, mano. Ai, cara, 2 tier 3, olha aqui, cara, os itens que eu pego, mano, em 2 tier 3, que é isso, cara? Então, bom, vambora logo aqui, né, rapaziada, ativar logo aqui, ó, meu haki, né, mano, calmou, deixa eu vir logo pra cá, calmou, e colocar logo aqui em primeiro, não, calma aí, calma aí, calma aí, fazer só aqui uma coisa aqui, mano, eu vou colocar aqui, sabe o que, cara, a triple katana, mano, porque, bom, como eu vou jogar aqui, né, em primeira pessoa, eu acho que a triple katana vai se sair um pouquinho melhor do que as outras coisas, né, mano, deixa eu ver aqui também o haki, ó, daqui o X, beleza, vamos voar aqui um pouquinho aqui pro alto, mano, eu tô vendo os olhos aqui de haki, olha isso. Tipo aquele, tipo os laser, tá ligado? Os olhos de laser aqui, mano, que fica em cima. Mas enfim, vambora. Toma aqui o Z. Nossa. Agora aqui o V, ó. Beleza. Cara, um milhãozinho. Na real tem um script, cara. Beleza. Cara, deixa eu vir logo aqui pra cima logo, ó. Vou usar logo isso daqui, ó. Toma. Vou usar agora aqui o X. Beleza. Mano, eu tô acertando aqui o script, ó. Matei. Matei, matei. Calmou. Mano, eu matei ele e eu enchi minha vida toda. Que é isso, cara? Beleza, ó, já bati, agora eu corro. Cara, pelo barulho, mano, sério, eu acho que eu tô tão viciado em Lucia, mano, que pelo barulho eu já sabia qual foi a skill que ele usou, mano, ó. Ai, morri. Nossa, usei muito, muito atrasado, mano. Sério, é muito atraso, cara, jogar assim em primeira pessoa, tá ligado? Ó, não consegui nem esquivar disso daqui, mano, que normalmente eu... Eu sei lá, eu modo pro... Eu mudo aqui pro estilo de luta, tá ligado? Eu faço o bagulho. Então, deixa eu até usar logo aqui, ó. Estilo de luta. Beleza. Ó, toma aqui, ó. O Z. Mano, ele tá com... Caraca, mano. O cara tá com 800 mil de HP, velho. Ó, toma aqui, ó. Agora que ele usou ali em outra pessoa, eu venho aqui, ó. Vem aqui. Toma. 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 Fui pra cima e esquivei, olha lá. Sabia, mano. Pô, o cara é muito bom, cara. Que isso. Até de primeira pessoa. É uma pena que ele vai rosnar, ó. Sabia. Vale sim. E vamos aqui, né, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Beleza, cara. Ele tá com 900... Nossa, quase que eu... Quase que eu descobri...
cumpri aí a regra, né, mano? Quase que eu usei aqui o terceira visão, né? Mas, mano, ele tava ali com o quê? Com 900 de vida? 500 mil só, mano? Tá bom. Aqui eu acho que eu consigo... Eu acho que eu consigo dar 500 mil... Ah, não. Eu acho que eu não consigo, não, velho. Eu já tô aqui, já... Eu já tô aqui como? Matei o script de novo. E eu não tô nem ligando mais pra nada, tá? Matei já o script já de novo e vamos, ó. Só aqui, mano, eu já dei 100 mil, tá ligado? 100 milzinho já de dano. Deixa eu ver a skill. Beleza. Usei o X pro alto, esquivei. Nossa, mano, o cara é muito bom, cara. Que isso? Ó, quase que eu já dei menos aqui já de novo, cara. Quase, mano. Faltou bem pouco, cara. Beleza, deixa eu usar aqui, ó. O haki. Pronto, tanquei. Nossa, o cara é muito bom. Não tem como, pô. Vai usar o quê? Vai usar a bolha? Não, não usar a bolha. Beleza, deixa eu ver aqui qual skill que ele vai usar pra eu usar a minha. Já usei. Nem esperei. Beleza, vamos aqui. Vamos agora com isso daqui. Morre, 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 morre. Cara, como assim? Eu dei quanto? Cara, eu já dei quanto aqui já de dano? Ah, tá, ele tá com 40 mil só de HP, velho. Eu acho que eu consigo, hein, rapaziada. Ó, 40k. Nossa, vai rápido, vai rápido. Bati, bati. Aí, pronto, matei. Cara, ainda ganhei 2 Seeking Blood ali, mano. Nossa, isso daqui foi... Cara, eu achei que eu ia morrer aqui, mano, quando ele usar a skill em mim. Mas, enfim, vamos ver aqui qual tier vai vir, hein, cara. Tier 1. Nossa, tier 3, mano. Milagre. Milagre, tá? Eu acho que eu vou até bater aqui uma print aqui, porque não é todo dia que isso daqui acontece, não, mano. Vamos ver aqui o que, que eu vou pegar. Vem foice. E não, eu já tenho, né? Esqueci que eu já tenho foice, mano. Que é isso, cara? Nossa, olha o cara teleportando dentro do baú, velho. E, mano, falar aqui pra vocês, cara, eu consegui aqui já 700 gemas, mano. Que isso? Eu tava com 628, eu acho. Peguei aqui já 708, que isso? Muito rápido, mano. E vamos tentar achar aqui mais umzinho, cara, pra ver o que, que a gente arruma aí, beleza? E beleza, hein, cara. Parece que já tem já um Cia aqui, mano. E vambora, ó, ele tá com 1 milhão e 100 de vida, cara. Então, vamos já logo dar ele aqui, ó. Cara, eu gosto de usar estilo de luta aqui em primeira pessoa, mano. Não sei porquê. Parece, sei lá, muito bom, tá ligado? Sei lá, mais fácil, tá ligado? Usar o estilo de luta em primeira pessoa, mano, ó. Ó. Deixa eu ver aqui como é que fica aqui o Z. Nossa, vamos aqui, vamos aqui. Deixa eu ver aqui o X, mano, como é que fica. Olha isso, como é que é o X, mano, dá o triple katana. Toma, quando segura. Nossa, fica muito brabo, tá? Então, beleza, deixa eu ver aqui. Mano, o ruim é que se eu subir aqui a tela, a skill vai pro alto, né? Então, meio que não dá pra eu ficar vendo quanto de vida tem o boss, mano, ó. Beleza, cara, 500 mil já, mano. Caraca, esse C aqui vai rápido, cara. Ó, deixa eu já usar aqui, ó. Beleza. É, correu já de novo, né? Esse aqui tá complicado, mano. Tá correndo muito, cara. Eu já... Mano, eu vou pegar aqui, agora ele aqui um pouquinho de longe, ó. Assim com o Z. Vamos aqui. Dale. Correu de novo. Caraca, mano. Que C é esse, cara? Beleza, ó. Toma aqui. Z. Beleza. Toma. Toma. Nossa, mano. Sério, falar aqui pra vocês... Nossa, mano, eu teleportei pra dentro da água, e eu não tô nem brincando, tá? Eu saí teleportando pro meio da... Não, mano, não tô vendo nada aqui agora. Cara, deixa eu voltar logo pra cá, ó. Quanto lá? 150 de vida, mano. 150k de vida. Toma, vim já pra baixo. Caraca, sem querer eu acertei o cara, mano. Beleza, matou, mano. Ih, beleza, eu ganhei ali 100k ali de vida e mais nada, né? O padrão ali, cara. Então, vamos ver aqui agora o que, qual vai ser o tier. Mano, eu acho que já vi um tier 3, agora tem que vir outro. Nossa, tier 2, que isso, cara. Quase que eu acertei, hein, mano. Vamos ver aqui o que é, o que vai dropar. É, mano. Cara, eu peguei 3 tier 3 e um tier 2. Eu não ganhei uma fruta lendária. Olha aqui o que, que eu ganho. Então, bom, rapaziada, eu acho que o vídeo aí foi esse, né, mano? Como vocês viram aí, hoje a gente conseguiu enfrentar o Cia usando a primeira pessoa, mano, em primeira visão aqui, né, cara? Então, falar aqui pra vocês que eu, sinceramente, eu gostei, tá, cara? Eu achei, tipo, muito diferente mesmo, tá, usar, tipo, a primeira visão aqui, né, mano, no jogo, porque eu não lembro, assim, qual foi a última vez que eu usei, tá, mano, esse tipo aqui, ó, assim, de visão, então, eu gostei demais e o melhor de tudo foi que eu consegui a equipe juntar as 700 gemas de novo, mano, eu tava travado nas 600 gemas e agora eu já subi pra 715, então, bom, eu acho que o vídeo foi esse, tá, cara, espero que vocês tenham gostado aí, se vocês gostaram, deixa aquele likezão pra como dar aquela fortalecida gigante e é nóis, mano, valeu aí, falou, até a próxima, fui!